O aumento da criminalidade é algo comum em pequenas e grandes cidades. Entre os crimes mais praticados, o furto é a ação que mais tem gerado prejuízo aos comerciantes. Nesta loja, somente em 2021, foram mais de 50 registros. Eu acredito que eu já perdi em torno de 10 mil reais, porque num dos flagrantes só teve duas vezes, né, que foram flagrados e presos. Foi mais de 500 reais o prejuízo. Então, dos que a gente não sabe, né, e dos que a gente percebe depois, deve ter dado uns 10 mil reais já nesses 3 anos. A empresária até aumentou o investimento em câmeras de segurança, mas nem isso foi possível para inibir a ação dos ladrões. A gente, no começo, investimos somente em câmeras e a gente viu que não adiantava, porque mesmo com as câmeras não inibia. Aí investimos também numa TV, que daí o cliente entra e vê que tem uma TV, mas mesmo assim ainda não inibe os que vêm para roubar. Diante da situação, a empresária afirma que está com as mãos amarradas, sem saber o que fazer. Ai, a gente se sente assim com falta de segurança, né? Falta de segurança na cidade, acho que deveria ter mais, né? Nas ruas, a gente também, quando acontecer, ter a segurança mais próxima, né? E a gente se sente lesado porque a gente soa para trabalhar, para pagar a mercadoria, soa para pagar o aluguel do mês, soa para pagar os funcionários, não é fácil, né? Hoje está tudo muito caro. Então, vem aí o pessoal e te rouba ali para 500 reais, tu tem que vender, tipo, quanto para recuperar aquele prejuízo que foi numa coisa que não deveria estar acontecendo, né? Porque emprego na cidade tem. Então a gente se revolta com isso, todo mundo ofertando ofertas de emprego e a gente sendo roubado todos os dias. Como forma de prevenir que mais furtos aconteçam, os comerciantes chegam a criar grupos de WhatsApp para alertar outros empresários para que não tenham mais prejuízos. A gente trabalha mais na prevenção, né? Nós ficamos em cima, cuidando, nós avisamos entre nós, as vendedoras, uma avisa a outra, e tentamos ir em cima da pessoa, né, e ficar vigiando. Essa comerciante disse ainda que as pessoas que praticam os furtos não agem sozinhas e geralmente já vêm preparadas com bolsas e outros equipamentos para praticar o ato. Geralmente elas vêm em grupo, vêm mínimo 2 pessoas, às 2, 3, vêm com mochila, com sacola. As que vêm com a bolsa aberta, a gente já fica em cima, porque é o normal que são ali que elas vão agregando a mercadoria, né? De acordo com o delegado responsável pela Delegacia de Roubos e Furtos aqui de Chapecó, 120 casos são registrados por semana. 1000 inquéritos policiais já foram encaminhados ao Poder Judiciário aqui de Chapecó. Desses, mais de 80% já foram resolvidos. Esses furtos vêm acontecendo, muitos deles no comércio durante o dia, em que, quando o suspeito, infelizmente, não é preso em flagrante e encaminhado para a delegacia, para a central de plantão policial, acaba, pela indecorrência da legislação, sendo impossível um pedido de prisão preventiva pela autoridade policial, a não ser que ele seja uma pessoa que reiteradamente vem praticando esses fatos. Necessário salientar também a dificuldade, muitas vezes, de qualificar o suspeito, tendo em vista o uso de boné, de máscara, e as filmagens no qual demonstra dessa forma o uso, né, a ação do suspeito. Isso dificulta bastante a identificação desse indivíduo para posteriormente ser iniciado e levado ao Poder Judiciário. O delegado ainda salientou que esses furtos não são praticados somente por uma pessoa e eles têm uma estratégia para praticar esta ação. Geralmente são pessoas que estão desempregadas, né? Muitas vezes agem em mais de uma pessoa, aí sim, aí há uma possibilidade de um pedido de prisão preventiva. Sempre uma pessoa chamando a atenção do vendedor, enquanto a outra pessoa acaba vindo a subtrair esses bens e posteriormente revendê-los. Então, são pessoas desempregadas que têm uma classe social um pouco mais baixa e acaba revendendo esses produtos, muitas vezes, inclusive, para se alimentar. Em caso de furtos, a orientação é que a vítima procure a delegacia mais próxima. Primeiramente, sempre registrar um boletim de ocorrência na Polícia Civil. Aqui na Delegacia de Repressão a Roubos e Furtos, assim que a pessoa registra o boletim de ocorrência, no mesmo dia ela é ouvida.
Se possível, as câmaras de monitoramento sejam encaminhadas para a unidade policial também, a fim de que prontamente o pessoal comece a realizar a investigação, os policiais civis. E nas lojas, seria interessante sempre ter contar com o apoio de um segurança e todas as vezes que chegasse alguns clientes e as pessoas fizessem aquele auxílio àquele cliente, ou seja, não deixassem tão sozinhos, muitas vezes, porque a gente não sabe quem é aquele que realmente é um cliente que venha adquirir o produto para compra ou aquele que está ali simplesmente para cometer um crime contra o patrimônio.